todos os companheiros que estão comigo aqui nesta mesa. Bom dia a todos os companheiros e companheiras que estão presentes aqui na plenária, em nome especial do Estevam, e em nome da Federação Nacional de Voluntários, gostaria de agradecer o convite para estar participando desta atividade e também desta mesa aqui, contribuindo na discussão sobre um tema que para nós é de hoje, de extrema relevância, que é a questão do saneamento básico. Eu sou Pedro Gross, estou hoje como presidente da Federação Nacional dos Urbanitários, também sou diretor do Sindicato dos Urbanitários do Pará, sou aluno de Belém do Pará, e vim para cá para estar também ajudando a construir esse debate. E, juntamente com os companheiros e companheiras do Sindicato de Saneamento aqui da Paraíba, Sindicato de Água Paraíba, que estão aqui também participando desta atividade de extrema relevância para enriquecer o conhecimento dos companheiros e companheiras com relação ao que nós vamos tratar aqui. Iniciando, antes da nossa apresentação, eu tenho duas notícias que para nós elas são de extrema importância. Uma é que ontem nós conseguimos ajuizar uma ação direta de inconstitucionalidade contra a medida provisória do governo Temer que visa privatizar os serviços públicos de saneamento no Brasil. Então, ele editou uma medida provisória e, na avaliação que nós fizemos, essa medida provisória está cheia de inconstitucionalidades e, por conta disso, nós, ontem à tarde, já ajuizamos no Supremo Tribunal Federal uma ação direta de inconstitucionalidade para barrar esse processo dessa medida provisória. E a outra vitória, outra importantíssima também, foi que nós não conseguimos deixar que no Congresso Nacional fosse escolhido o presidente da comissão e o relator desta comissão. E aí, depois de muita confusão que nós conseguimos fazer lá, os deputados da oposição todos se retiraram, não houve quórum, e por conta disso, a medida provisória era continuar parada no Congresso Nacional, esperando a escolha do presidente e do relator para que ela possa seguir a sua tramitação. Então, é uma luta que nós estamos desenvolvendo aí no sentido de manter o saneamento como um bem público e que ele preste um excelente serviço para a população brasileira, que é um dos pilares das nossas empresas com relação aos serviços públicos prestados de qualidade e acessível a todos e a todos. Porque a água, para nós, ela não pode ser considerada uma mercadoria, ela é um bem essencial para todo mundo. Então, na nossa reunião internacional da rede, apelada do ACIT, água, direitos e utopias, prioridades no processo de democratização da política da água. Passando um pouquinho. Direito à água, violentado, prioridade no processo de democratização da política e a gestão da água no Brasil. Passando, por favor. Precedente da política de saneamento. Nós tivemos aí ao longo do tempo o Planasa na década de 70 a 86. Em 86, nós tivemos a instituição do BH. Aí depois nós tivemos um período que o Brasil ficou sem uma política de saneamento. Nós passamos muito tempo sem uma legislação que realmente trouxesse um arcabouço para o serviço de saneamento do Brasil. E depois o setor passou e conseguiu, graças à exceção do governo Lula, à presidência do Brasil, nós tivemos em 2003 a criação do Ministério das Cidades e, consequentemente, a Secretaria Nacional de Saneamento. Em 2005 para 2007, nós tivemos todo o estudo para a implementação de uma nova legislação no país. Em 2007, acabamos por ter a Lei Nacional de Saneamento, a 11.445. Por favor. E com o advento da lei, da 11.445, o setor de saneamento começou a receber numerosos recursos, haja visto que até então
os recursos que nós tínhamos para a questão de segurança e saneamento ele era muito insignificante e não traduziu a realidade que o país precisava para melhorar a questão do desenvolvimento, da expansão das redes e levar saneamento público de qualidade para todas as partes do país. E com o advento disso veio os programas do governo federal, PAC 1, Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2, que vieram no sentido de disponibilizar recursos da União através do ONGU, da Caixa Econômica e do próprio FGTS para as obras de infraestrutura de saneamento básico, a modernização das nossas companhias e o desenvolvimento dessa área aí, que é uma área que é estratégica para o país, mas que não tinha recursos ao longo dos anos. E durante esse período da gestão do presidente Lula, com o PAC 1 e PAC 2, mais de 104 bilhões de reais foram investidos em saneamento no Brasil. Infelizmente, desse montante como um todo, o país, até o momento, ele não conseguiu gastar toda essa quantidade de recursos. Passando, por favor. Eu estou fugindo um pouco aqui, porque os gráficos aqui, eu estou vendo que eles ficaram muito distantes. E aí ficou muito difícil da percepção de vocês. Então, os investimentos do PAC, tá? Em bilhões de reais, chegamos aí a 103 bilhões, contratado 98 e executado 53 bilhões. Então, nós temos aí muitos recursos que estão ainda para serem implementados, mas que as companhias de saneamento, infelizmente, sejam as públicas, as municipais, as estaduais ou as privadas, realmente elas não têm conseguido implementar todo um conjunto de recursos necessários para que essas obras sejam concluídas. E o resultado disso é esse aí. Agora nós temos um dado, agora de 2018, que é altamente alarmante para nós que estamos no setor de saneamento. O governo federal, este ano, está disponibilizando para o setor de saneamento apenas 600 milhões de reais para investimentos em saneamento. Então, se a gente observar o crescimento que nós tivemos nos recursos ao longo de 13 anos, nós estamos vendo aí que nós vamos ter uma queda significativa que basicamente não representa nem 1% de todo o investimento que o governo federal vinha fazendo no setor de saneamento. Passando, por favor. E aqui, o mínimo de atendimento de água e esgoto nos municípios prestado pelo informações prestadas pelos NIS, no ano de 2016, nas regiões geográficas do Brasil. Região Norte, água, atendimento só para 55% da população. O Nordeste, 73%, o Sudeste, 91%, o Sul, 89%, o Centro-Oeste, 89%. No Brasil, na América, 83%. Na área urbana, 67%, aí vem todos os índices. Agora, o índice de esgoto. Na região norte, nós temos hoje apenas 10,5% da população de toda a região norte que é atendida por esgotamento sanitário. Então, os números no nordeste, ele sobe para 26%, no sudeste, ele vai para 78%. No Sul é 42% e no Centro-Oeste 51%. Então, a média nacional hoje de atendimento de esgotamento sanitário no Brasil gira em torno de 51%, no total em 59% na área urbana. Ou seja, na área rural nós não temos, infelizmente, os dados consolidados para estar trazendo aqui para mostrar para vocês. E esgoto gerado, esgoto coletado, 44,77%. Então, esse é o mapa do saneamento hoje no Brasil. Sendo que a região norte é a região que mais detém água no planeta, no Brasil, e ela tem os menores
sudeste, diferentemente do sul e do centro-oeste. Ou seja, nós temos mais água, mas não tem realmente um atendimento que chegue a 100% da população da região. Passando por outro. Quando observamos os números, apesar do agora, fica claro que estamos longe de garantir o direito do banco da água e o esgotamento sanitário e a grande maioria da população com estoque do destaque para a região norte e nordeste. Defesa de serviços públicos, garantir os direitos humanos à água e o esgotamento sanitário relacionado à universalização do acesso aos serviços para toda a população brasileira, dependendo da sua capacidade de pagamento, trata-se de um custo a ser assimilado pela sociedade. A universalização do acesso é a garantia dos direitos humanos, passa necessariamente pelo fortalecimento do papel do Estado como gestor e operador de serviços públicos. É outra defesa que nós fazemos contra a questão da privatização. Ou seja, não será através de privatização de serviços, seja de forma pouco, que superaremos os desafios da universalização. O governo vem com um discurso hoje, com a questão da MP844, que ele vai, o Brasil vai conseguir dar um salto de qualidade na questão da universalização dos serviços de saneamento, com as empresas privadas, já visto que ao longo dos anos as empresas públicas não conseguem atingir os objetivos da universalização. E o discurso do governo vem nesse sentido, só que nós fazemos um contraponto dizendo que não é com a privatização que o Brasil vai conseguir dar esse salto de qualidade, porque os estudos internacionais e os próprios estudos que nós temos aqui de caso do Brasil mostram que a privatização ela é um fracasso. E aí nós temos o exemplo de Manaus, nós temos o exemplo de Tocantins, nós temos o exemplo de Campo Grande, outra cidade importante, que houve a privatização, mas os resultados não corresponderam às expectativas. Vamos lá. Aqui ficou já difícil para vocês estarem lendo devido à quantidade de slides aqui para que nós pudéssemos estar mostrando para vocês, mas é um pouco disso que eu estou falando para vocês. Nós temos um trabalho contra essa questão da medida provisória. E essa medida provisória é da pele de morte da lei 11.445, que foi construída pelo conjunto da sociedade. E um dos pontos que nós questionamos bastante na questão da medida provisória é que o governo federal entende e ele tem a legislação a dizer que as concessões a partir de então, os municípios terão que fazer uma opção, primeiramente, com as empresas privadas. Caso as empresas privadas não tenham interesse na concessão de serviço, aí sim eles podem contactar com as empresas públicas. E pela legislação vigente, a 11.445, a pactuação é entre entes públicos e depois, se não houver interesse do público, aí sim contactar o privado para a prestação desse serviço. E o tema inverte isso no sentido de quê? Que a privatização ela é prioridade do governo dele para que os serviços saneamento sejam prestados junto com o Brasil. Está certo? Aí nós temos aqui PL 266 de 96, que era o PL que visava também tirar a autonomia dos municípios e passar para os 27 estados, no sentido de privatizar aquele projeto de José Serra, PSDB de São Paulo, e que nós conseguimos derrotar no final do governo de Fernando Henrique Cardoso. Nós tivemos aqui a atuação, não só da federação, mas de diversas entidades a nível nacional, que de forma articulada, lá naquele período e agora, novamente, nós estamos de forma articulada lutando contra a aprovação desta medida provisória, porque todas as entidades que dependem dos serviços de saneamento público no país, Federação Nacional, a SEMAI, APES, APICOM não, ABAR, o CAL, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, essas entidades e a ESG, Associação Brasileira de Agências de Saneamento, são contrárias a esta MP, por entender que ela tira a autonomia do Estado para entregar diretamente para a iniciativa privada a gestão dos serviços. E aí, o programa de parceria de investimento, o PPI de 2017,
assumiu o governo, ele mandou uma medida provisória em abril, e quando foi em setembro, ela já se transformou em lei. Uma tramitação super rápida no Congresso Nacional, e ela veio para nortear, e ali claramente o governo definiu as diretrizes para a questão do saneamento, que teria que ser o saneamento privado a partir do então, Brasil, com o advento da lei 13.334 de 2017. Aqui ele errou, não é de 2017, tá? Aí ele, a apresentação ela fica apresentada por conta da questão da tonalidade, que acaba não permitindo que vocês possam visualizar o contexto que está colocado ali. Mas o entendimento nosso é que o setor passa a viver uma intensa restrição de recursos financeiros, e aí aquilo que eu falei há pouco, sobre o declínio dos investimentos que são investidos em saneamento. Ano passado foi 1.200 bilhões, e este ano agora a previsão é de 600 milhões para o Ministério das Cidades, que é um órgão que realmente regula e que tem os investimentos necessários para investimentos em saneamento. Isso aí é significante para o setor que hoje carece extremamente de recursos públicos. Haja visto que toda a legislação não permite hoje que as companhias estaduais possam estar conseguindo recursos através de entes privados. E aí, através do FGTS, do Orçamento Geral da União e do próprio Ministério das Cidades, que está colocando esses empecilhos aí para a questão do saneamento. Então, nossos desafios hoje, barrar a MP, nós estamos conseguindo até o momento uma grande mobilização nacional e lidar com várias entidades do setor. Fortalecer os instrumentos de controle social, que hoje esses instrumentos eles não estão sendo aplicados pelo governo federal na Lei 11.445 de 2017. Tá? E participar a retomada do Conselho Nacional das Cidades. Outra medida que o governo Temer acabou com o Conselho Nacional das Cidades, as reuniões que aconteciam para discutir a problemática do saneamento, simplesmente o governo retirou, e a Conferência Nacional das Cidades, que deveria ter acontecido ano passado, vai acontecer apenas no ano que vem. E aí, ele, de 3 em 3 anos, quebrou esse ciclo da discussão de todo o conjunto da sociedade dos problemas do saneamento como um todo. Apoio ao município na elaboração dos planos municipais de saneamento. Já foi prorrogado novamente a conclusão desse plano, da elaboração dos planos municipais, que na legislação prevê que os municípios só possam ter acesso aos recursos públicos se tiver os planos municipais de saneamento. E mais de 2.500 municípios ainda não apresentaram ou não fizeram seus planos municipais de saneamento básico. Necessidade de implementação não alterada pela MP, manter a lei 11.445 como ela está, que foi discutida por todos os segmentos da sociedade civil organizada, retomada imediata dos investimentos e garantir os direitos humanos à água e o esgotamento sanitário através de medidas constitucionais. Pronto. Concluiu, acho que dentro do meu tempo. Obrigado. Hein? Muito obrigado pela apresentação. Agora, vamos seguir com o Esther. Claro. Eu já me apresento. Meu nome é Esther Monardi, sou da Universidade Federal Fluminense, sou professora no curso de Geografia e tenho uma formação multidisciplinar, mas eu mesmo, sou professora do curso de Geografia, né, graduação e pós-graduação. Minhas áreas de interesse são diversificadas. A água não é meu objeto exclusivo, eu trabalho mais
mais com uma questão de ecologia política. Já fiz algum trabalho sobre a água e fui convidada para a FOMESA. Achei muito interessante, queria agradecer ao pessoal da Estadual, da Paraíba, ao Sudoval, ao nosso amigo, ao pessoal do curso de desenvolvimento regional da Estadual da Paraíba, que me convidou para participar dessa mesa, a possibilidade de reencontrar alguns amigos e conhecer novos amigos. E agora eu vou começar a minha exposição, me falaram até 15 minutos, eu tinha me falado anteriormente 30. Mas eu vou tentar fazer em 15 minutos. Tá ótimo. Então, vou começar com a questão do título, que é muito provocativo já nesse olho, né? Foram levantadas muitas questões em cima da questão da água, e aí fica muito interessante porque são várias questões. E eu pergunto logo de início de que água que a gente está falando. Que ideia faz isso? De que água estamos falando? E também de que democracia nós estamos falando? O título da mesa é democratizar a gestão da água. Então, de que água e de que democracia? Porque a democracia que a gente tem no momento aqui na América. Não é bem isso que a gente está querendo. E a democracia que está tendo na Argentina também é alguma coisa meio trágica, não? Eu tinha prometido que eu ia falar em castelhano, mas com 15 minutos isso será que era um pouco difícil. Então, vocês vão em português. E aí essas questões podem parecer muito óbvias, mas quando o Santos, que foi meu professor, meu amigo, me falava uma coisa, que a ciência era o estudo do óbvio. E eu achava maravilhoso isso, acho maravilhoso até hoje. O problema é conseguir ver o óbvio. E quando a gente percebe o óbvio, fala como? E tem que passar o slide aqui, não? Aqui, tá bom. Então, aqui nesse mapa a gente tem a disponibilidade de água subterrânea. A água não é um objeto simples, é uma coisa de cooperativa. Eu quase pensei no termo em inglês, isso é pretty óbvio. É um objeto complicado, porque você pensa que está ali e de repente não está mais ali, está em outro lugar. Ela ocorre na superfície e no subsolo, não conhece fronteiras e nem limites políticos administrativos. Em princípio, todos deveriam ter acesso à água. A água constitui um direito nulo, ou seja, uma coisa que não tem uma propriedade, ao menos até que alguém se aproprie dela. Aperta a beca do outro, geógrafo falava que a água era o ouro azul. Nesses tempos de neoliberalização financeira, né, de acumulação por exploração, de extrativismo selvagem, de neocolonialismo, de rearranjo da globalização, as privatizações e as mudanças no marco regulatório hoje estão contribuindo justamente para ampliar a acumulação por exploração. O marco regulatório é uma mudança legislativa, as mudanças todas que estão havendo no Congresso Nacional, que dizemos da legislação e das conquistas que nós temos. E coloca em xeque as instituições democráticas e o projeto de modernidade. Esse projeto de modernidade se mostra completamente falido, tem que encontrar uma outra solução. Mesmo a proposta do desenvolvimento. Desenvolvimento para quem? Para eles, não para nós. Todas as águas, os contratos relativos a seu direito de legislação, tendem a ser convertidos hoje em ativos financeiros. E a perspectiva é ficarmos todos sem água. O que significa a água ser transformada em um ativo financeiro? A satisfação sempre fala. A financiarização é um negócio genial. Ela vende, mas não entrega. E eu concordo com ela. Porque o que interessa não é o consumo da água, não é a exploração da água. São os direitos de exploração, são os contratos de direitos de exploração. Esses contratos do direito de exploração são negociados nas bolsas de valores, nas bolsas de mercadorias, no mercado financeiro. Se você consome água, acaba a possibilidade de exploração. Então, não interessa consumir água, não interessa ter a água como ativo financeiro. Não só a água, como outros bens. Eu falo a natureza em ativo financeiro. Veja o seguinte: onde toda a água foi privatizada, inclusive separada da propriedade da terra. Uma coisa é você ter a propriedade da terra, se você tem água, a água é tua. E
é essa perspectiva que se coloca para o Brasil, abrindo espaço para o neocolonialismo e... abrindo espaço para o neocolonialismo. E a democracia brasileira se converte cada vez mais em uma plutocracia. Plutocracia é o governo dos ricos, que governam para si mesmos. E o poder está na mão de quem tem dinheiro. E aí o pior de tudo é que aqueles que não têm dinheiro votam naqueles que têm dinheiro. E acham bom. Dentro e fora do país. E com um crescente aprofundamento das desigualdades sociais e um reforço do patrimonialismo. Então fica muito difícil a gente pensar em aprofundar o processo de democratização da política e da gestão da área. Eu queria começar com a parte da democracia. Então vamos passar para a área propriamente dita. Principalmente quando essa democratização ela é relativa e superficial. O que a gente tem hoje de democrático na gestão da água no Brasil? Os comitês de bacias. Então, temos os comitês de bacias. Embora eles sejam efetivos e funcionem, eles conseguem contrapartidas, como é o caso do Vale do Rio das Pedras, em Minas Gerais, isso é nada. Porque depende, muitas vezes, da boa vontade de quem tem o poder. E aqui a gente tem um esquema de como funciona a gestão da água no Brasil. Vocês estão lá no comitê de bacia? Está lá embaixo, em todos os níveis. Ou seja, eu tenho um livro, o comitê de bacia está aqui no campo. Olha aqui o comitê de bacia. Olha aqui o comitê de bacia. É para ele dar uma opinião, é para legitimar o que está sendo defendido. E depende do grau de organização dos atores. Então, na verdade, eu acho que o comitê de bacia tem um papel muito importante, que é de conscientização dos envolvidos. Então, o que acontece? Ele serve para a conscientização. Então, essa democratização e universalização do acesso à água é imprescindível. Só que o comitê é subordinado a todos esses interesses. Ou seja, o comitê decide, vai para a agência de bacia, vai para a entidade estadual, secretaria de Estado, e daí vai para a federal e vai subindo. Então, não vai lá embaixo, né? Então, isso aqui é uma falta da fome. Assim, eu gostaria de esclarecer alguns pontos. Primeiro, a questão da democracia e do direito à água, que eu entendo como direito à vida. Direito à vida em que sentido? No sentido de que não tem vida sem água, por favor, por uma coisa. Onde em São Paulo? Bem, na verdade, ele integra muito pelo direito à cidade. Hã? Ou seja, trata-se a luta pelo direito à água, se trata uma luta pelo direito à cidadania, por uma sociedade mais justa, no sentido de conscientização social daqueles que estão envolvidos nela. Segundo, isso pode, cabe questionar de que água a gente está falando, afinal de contas, de que água. Para que os comitês sejam efetivos e possam gerir a água, eu tenho que saber de que água eu estou falando. É necessário que haja. Para que o comitê possa funcionar, tem que ter água. Se não tiver água, o que o comitê vai fazer? O Brasil dispõe cerca de 15% das reservas mundiais de água. Porém, quais são as águas que estão acessíveis? Ele mostrou claramente que onde tem mais gente tem menos água. Onde tem mais água tem menos gente. Não dá para transportar água da Amazônia para cá. Acessível. De que água que a gente está falando? Quando a gente fala no senso comum, a água que está se falando é a água que sai da torneira, da bica. O pessoal pega e bota em balde, ou que você abre a torneira e fala, com ela. Essa é a água. É a água da reprodução material da vida. É a água que o pessoal pega em rio, da fonte.
que joga, que está acessível. Porém, está faltando muita coisa. Nos últimos anos, os termos que implica e seus impactos, eu fundei várias coisas lá. Os seus impactos vão sair dos jornais e se chama a população a comparada. Fala-se dos impactos na produção municipal. Nenhuma palavra sobre o termo do negócio. Então, a questão é a seguinte: se o pessoal toma banho de rio, se o pessoal toma banho de torneira, ninguém pega água de aquífero, ninguém bebe água de aquífero, ninguém lava roupa em aquífero. Nenhuma palavra sobre o negócio, que consome, como vocês podem ver aqui, 70% da água. 8% da água é de consumo doméstico. 22% é de consumo industrial. Então, e você tem campanhas para economize água. Não tome banho. Reduza seu tempo de banho. Mas eu estou fazendo dicas para o pessoal que consome 8%. E o pessoal que consome 70%. Nenhuma palavra sobre os impactos da câmera, nenhuma dica para o negócio. Nesses tempos de BBB, na nossa bancada no Congresso, para quem não sabe, de Oi, Val e Bíblia. Foi o que a gente tem, mano. Isso que causa cinema. E aqui eu volto o Milton, que também dizia que ninguém vive em regiões. As pessoas vivem em lugares, elas percebem em lugares. Mas só é que as vivem em lugares. E a gente precisa meditar, ninguém toma banho em aquífero, ninguém lava a roupa em aquífero, ninguém patata em aquífero. Mas são os aquíferos que nutrem as nascentes, são os aquíferos que nutrem os rios. São os aquíferos que fornecem água. São os aquíferos que armazenam água. E os aquíferos dependem de recargas pela chuva. E eu me pergunto, como fica a gestão dos aquíferos? Assim, como é que eu posso ficar cuidando de uma coisa que está superficial que depende de outra coisa que está no subsolo? Não é só isso. Interessa ver a dimensão espacial, territorial, espacial da água no Brasil. Quem consome o quê? E aqui nós temos a ocupação urbana. 92% da população brasileira vive em áreas urbanas. Vivemos em um país urbano. Isso é a ocupação urbana. É a mancha demográfica da densidade urbana feita com base no censo rural. Pegaram todo o censo rural e tudo que não tinha habitante, era escoteiros. Todos os setores censitários. O mais apurado que conseguiram fazer. Esse mapa mostra claramente onde moram as pessoas em áreas urbanas. Então, não é problema já. Aqui nós temos a ocupação industrial. Vocês podem ver o lugar um em outro, porque eles estão quase coincidentes com uma grande concentração do Sudeste. Não são que nem caranguejo, a gente anda no litoral. E aqui nós temos a captação hídrica superficial, o mapa da ANA, de 2010. Vocês podem ver que tem uma coincidência espacial da captação superficial e da captação e da ocupação da ocupação da indústria do território e da ocupação urbana do território. Então, fica muito claro que a indústria e a ocupação urbana estão consumindo basicamente águas superficiais. Para complicar, isso daqui é o mapa da esgoto. Isso daqui é o mapa da possibilidade de contaminação e a distribuição espacial de esgoto. Onde está mais escuro não é onde está pior, é onde está melhor. E onde está mais claro é onde tem menos esgoto. Então, onde tem menos esgoto é mais
declara a possibilidade de contaminação de mananciais e o que é aquífero. Aqui nós temos a possibilidade de impacto por esgoto, por falta de tratamento, nessas áreas todas que parecem vermelhas até 2026, ao mapa da ONU. E aqui nós temos o que acontece também com o lixo e o esgoto in natura, que transformam os nossos rios em córregos. Então a pergunta é de que água que nós estamos falando. E não se trata só de cuidar da água, mas do lixo, do saneamento, do esgoto também cannabis. A questão é aqui. Se a indústria e os domicílios gastam 30% da água, que já foi? Eu não tenho 30% da água, a minha pergunta é, cadê os outros 70%? Para onde que eles vão? Aqui tem outra coisa. As manchas vermelhinhas, essas bonitinhas que estão aqui, que tem alguma coisa aqui que não dá para ver direito, tem alguma coisa aqui, tem alguma coisa que não é suficiente artificial, coincide basicamente isso aqui é a soja, isso aqui é o gado, vocês vão ver que a captação dos aquíferos coincide com a captação, com a ocupação espacial da produção de soja, com a produção de gado, com a produção de commodities. É daí que vem o 70%. Problema, né? A Ana disse que uma coisa, outra coisa, que se solta a água artificial, a gente pega a água aqui. Não, eu vou estar com base. Aqui, estou com base. É uma coisa só. Na verdade, você tem uma interação muito forte entre águas superficiais e águas subterrâneas. E essa interação é tão forte que se você tirar água demais, você seca o aquífero e não tem recarga aqui dentro, não tem chuva aqui dentro. Aqui tem um esquema que mostra claramente como um aquífero e o sistema hidrográfico se interagem entre si. Então, um manda água para o outro. A água do aquífero não é que ela sobe para os rios e fica lá, não é que a água dos rios vai toda para o aquífero. Vai depender do tipo do solo, vai depender do subsolo, vai depender das plantas existentes, da possibilidade de drenagem, da capacidade de retenção de água e do nível de profundidade da rocha. Então, na verdade, se você tirar água demais, o que acontece? O aquífero entra em estresse. O sistema hídrico entra em estresse. Entra tudo em estresse. Então, na verdade, você tem contaminação, redução do nível de vazão, você tem colapso do sistema, destruição da flora, salinização. Acabou. Pode chover o quanto quiser. Isso não volta. Por quê? Porque você compacta o solo, não consegue mais fazer água. Então, você não tem mais esse problema para segurar. Já é. Mas, mesmo assim, do risco, continuamos seguindo aumentando nossas exportações de commodities. Estamos no segundo maior produtor alemão, internacional de alimentos. E, para evitar o estresse, o seria necessário, entre outras coisas, para a gente pensar numa gestão de recursos hídricos, pensar numa redução do desmatamento, pensar na necessidade de reduzir o consumo agroindustrial de água, combater o desmatamento da área e a expansão da área plantada. Isso tudo para tentar evitar a sobrecarga de extração do aquífero. Porque se age como se o aquífero estivesse para sempre aí. Tá bom. Então, falar em planejamento e gestão da água implica a gente pensar de que crise a gente está falando, de uma crise de abastecimento ou de uma crise hídrica. Uma crise de abastecimento é conjuntural. Uma crise hídrica é estrutural. E ela pode virar um colapso e acabar com tudo. E a bacia, olha onde está a bacia hidrográfica, o comitê de bacia está aqui,
ele pode trabalhar com a crise de abastecimento, mas quem é que trabalha com a crise hídrica? Com o colapso do acústico. Aí aqui eu tenho instituições governamentais e organismos internacionais. Até os comitês de partido. Porque bem que os acústicos correm por baixo da terra. E falar em planejamento demanda também você pensar atual nível da crise e determinada de abastecimento, porque se você trabalha o nível da crise de abastecimento e não trabalha o nível da crise hídrica, é como você tratar uma pessoa enfática com aspirina. Então, se a aspirina deixou de existir em caso de crise hídrica, está sendo estrutural, como fica o comitê de batia? Não fica. Então, a gestão da água envolve questões relativas à dimensão territorial, ela envolve a reprodução dos meios de produção da sociedade, abrange diferentes escalas com diferentes atores. Ela implica uma relação escalar de poder e ela deve ser analisada a partir de uma perspectiva escalar. Mas o comitê de bacia é importante, ele é importante para a conscientização. E tem que pensar que você tem práticas escalares de diferentes atores. Porque a água se tornou um objeto muito precioso. E hoje a gente tem conflitos sociais crescentes e disputas entre diferentes atores. Então a gente tem uma lógica excludente que procura transformar a água em ativismo. Em ativo financeiro, e por outro lado, nós temos uma luta social se propõe a criar um outro sociedade e impedir que a água vire um ativo financeiro. Ora, a água se tornou um sumo de produção, é base para produzir commodities, mas a água também é um bem comum. Então, democratização do acesso à água, lutar contra a privatização, é a luta pela água como bem comum, como parte do bem viver. Ou uma luta por uma outra sociedade. E é parte de um processo de conscientização. Eu peço desculpas por ter esperado muito. Obrigada. Muito obrigado, Estela. Bom dia, meu nome é Luiz Henrique, eu sou da Universidade Federal de Campina Grande, do programa de pós-graduação em Ciências Sociais e também do programa de pós-graduação em Desenvolvimento Regional da UFB. E costumo dizer que eu sou uma espécie de membro fantasma da UFB, porque ainda que eu esteja há muito tempo, eu nunca participei de nenhuma reunião, essa é a primeira, então... agradeço o convite do Esteban e dos organizadores para estar aqui nessa mesa. Bom, eu vou falar, deixa eu marcar aqui, né? Eu vou falar em um lugar bem específico, que é a partir do semiárido, e no semiárido eu vou referir um pouco a partir de ações de ampliação do acesso à água em comunidades rurais que foram implantadas a partir do início do século XXI, né? Mais ou menos 2003, 2004, com a chegada do governo do PT ao poder. Tá? Porém, a partir desse lugar mais local, eu gostaria de fazer também algumas reflexões mais gerais acerca do tema da democratização do acesso à água, do semiárido, e refletir um pouco sobre as opções que têm sido implementadas nas últimas décadas. Bom, então, eu intitulei essa minha fala como uma urgência de uma ecologia política da água no semiárido, que é justamente um pouco o ponto que eu queria deixar partida. Né? Quer dizer, o que
significaria pensar o tema da água a partir da abordagem da ecologia política e por que é necessário pensar a água no semiárido a partir dessa abordagem. Bom, primeiro ponto é que, de uma certa maneira, a reflexão sobre o tema do acesso à água aqui na região tem sido dominada pelo que eu estou chamando aqui de paradigma ambiental oferta. Né? O problema do acesso à água, portanto, é decorrente da pouca água disponível. Seja pensado em termos de limitações naturais, seja pensado em termos de limitações nos investimentos na infraestrutura hídrica. De toda maneira, o discurso da oferta ele é dominante. Né? Quer dizer, o problema aqui é porque tem pouca água ou tem pouca água armazenada. Historicamente, o discurso da crise hídrica, de certa maneira, é fundado nesse paradigma da oferta. Né? Não é que não há, e a minha posição, não é que nós não tenhamos um problema de oferta, necessariamente. Né? Mas a questão é de saber se essas questões relativas à oferta são suficientes para pensar o tema do acesso à água no semiárido. É apenas uma questão de oferta? Bom, as perspectivas críticas do pensamento sobre o tema aqui na região têm insistido numa direção justamente contrária, dizendo assim, o problema, na verdade, não é a água, é a terra. Em algum sentido, é a cultura. Né? Então, certos autores críticos que pensaram a região como seu escutado, na Torre de Andrade, Maria da Conceição Tavares, vão dizer, tem água. O problema é que você tem concentração de terra. E isso instala, portanto, o modo de pensar a água nessa perspectiva crítica subordinada ao tema fundiário. A questão é que, em relação à temática fundiária, nas últimas décadas, o que nós temos aqui no semiárido é o que eu chamei aí um colapso do lado fundo como modo de organização social. Que tem impacto do ponto de vista da estrutura agrária. Pensando aqui só numa região, que é algumas regiões aqui que são com forma diagonal mais seca aqui na Paraíba, nós temos que pequenas propriedades elas conformam em alguns lugares mais ou menos 50% da área dos estabelecimentos rurais, enquanto que as grandes propriedades, esse dado é de 2006, esse número diminuiu agora no censo agropecuário de 2017, mas eu não tive como acessar os dados e atualizar essas tabelas, mas certamente esses dados diminuíram, enquanto que a grande propriedade ela está aí em torno de 20% da área dos estabelecimentos, isso em 2006. Agora diminuiu. Então, como é que eu posso dizer que o problema do acesso à água é um problema fundiário? Né? Como se disse por bastante tempo, porque o problema da água permanece na última seca. Alguns municípios e regiões tiveram o sistema de colapso de abastecimento. Né? Então, a ideia é que a gente precisa pensar no outro paradigma, que é um paradigma que pensa que a questão do acesso à água é uma questão distributiva. Esther, de uma certa maneira, já começou com esse diálogo. Né? E se é distributivo, e aí é onde o ponto aparece, isso deveria resultar num conjunto de conflitos em relação ao acesso à água. Né? Se a questão do acesso à água, porque tem um grupo de certos atores, certos grupos sociais que acessam uma quantidade de água maior em detrimento de outros, isso implicaria aí a necessidade ou a possibilidade de eclosão de uma série de conflitos. Porém, o surpreendente, ainda que nós tenhamos uma série de problemas relativos à questão distributiva da água, esses conflitos não aparecem de modo tão forte. Né? Então, de acordo com o levantamento da Comissão Pastoral da Terra, relativa a 2017, a Comissão Pastoral da Terra no Brasil, isso também é uma coisa impressionante, eu acho, contabilizou apenas 197 conflitos pela água envolvendo populações rurais. Pode parecer muito, mas do ponto de vista do Brasil é muito pouco. Né? Conflitos fundiários, por exemplo, a CPT contabilizou 1.300, 1.400. Porém, desses 197, 63 são no Nordeste.
segundo os dados da CPT. Eu já vi que o conflito lá do, da mina de urânio no Ceará não está contabilizado pela CPT. É, desses 63 no Nordeste, 56 são na Bahia, ou seja, numa região e particularmente concentrada na região de grande expansão do agronegócio, também a gente já falou um pouco sobre isso, né? Porém, aqui nos estados próximos, são 6 em Pernambuco e 1 em Alagoas, ou seja, não tem conflito de água no semiárido nordestino. É, o que, que acontece nesses conflitos? Sabe? É, a minha hipótese, que não é apenas uma hipótese, porque ela também se baseia em uma pesquisa, é que, na verdade, esses conflitos existem. É, eles estão relacionados a uma multiplicidade de situações, a conflitos em relação ao uso das águas de diversos reservatórios aqui na Paraíba, por exemplo, no Rio Grande do Norte. Só que esses conflitos são invisibilizados ou permanecem latentes, não conseguem se tornar um conflito, digamos assim, mobilizado a partir de uma organização, de um movimento social. Né? Bom, penso que eu ficar de pé, que acho que é melhor. Pensando aqui do ponto de vista do direito à água nas comunidades rurais, que eu disse que é a partir desse lugar, dois programas foram criados, quanto do governo federal, ainda que com participação da sociedade civil, a partir de 2003 e 2004. PMC, que é um programa de sistemas ligado ao Ministério do Desenvolvimento Social e articulado pela Agro Brasil, que é um conjunto de organizações da sociedade civil, e propõe justamente a instalação do semiárido de 1 milhão de cisternas. Hoje isso chegou agora, até agora, pouco mais de 600 mil cisternas, e aproveitaria a água de chuva, portanto, para o abastecimento dessas populações rurais. E o programa Água Doce, que é um programa que usa um sistema de dessalinização aproveitando águas subterrâneas, que também foi proposto para atender as comunidades rurais. Eu vou falar um pouco mais de Água Doce, porque é um programa que eu participei. Aqui tem uma imagem do Água Doce, do sistema de dessalinização. Aqui tem um salinizador, para quem não conhece. Na outra foto tem uma cisterna. Esses dois programas apostaram, ainda que tenham algumas diferenças, eles, de uma certa maneira, apostam numa alternativa de abastecimento de água que considera que a população que vai ser atendida pela água deveria assumir algumas responsabilidades em relação ao abastecimento da água. Tá? É claro que, no contexto de privatização de alternativas que pensam a privatização como panaceia na resolução dos problemas de acesso à água, é interessante que, nesse contexto político no Brasil, se tenha pensado alternativas que apostam na cooperação, né, e não no mercado como meio de democratizar a água. Bom, mas é preciso problematizar um pouco essas ações. Então, pegando aqui os dados do Água Doce, por exemplo, no momento, 254 milhões de reais contratados para implantação de 1.357 sistemas, quase 900 sistemas já foram implantados até agora, então ainda falta implantar mais uns 400 sistemas. Isso equivale a um pouco mais de US$ 60 milhões, e a ideia é que esses sistemas pudessem beneficiar 500 mil pessoas, o que garante um investimento médio de US$ 120 por pessoa, para garantir esse acesso à água. Cada sistema desse, portanto, atenderia em média quase 400 pessoas, em algumas comunidades é menos, em algumas comunidades você tem até 3 mil pessoas atendidas por esses sistemas. Eu comparei com uma ação recente do governo do estado, que é a adutora do Curu Mataú, chamada também de Transparaíba, que há uma previsão de investimentos de US$ 329 milhões, que significa US$ 80 milhões, para atender 150 mil pessoas em 19 cidades, o que dá uma média de US$ 530 por pessoa, só com a adução da água. Quanto que esse custo do Água Doce inclui também outras ações, como qualidade da água, monitoramento, uma série de questões. Só a adução tem um custo bem maior. Bom, aqui é um pouco mais
parcialização do Água Doce, que é o semiárido, e o Água Doce está localizado, então, atuando nessas regiões, que são justamente aquelas regiões que têm o maior problema de abastecimento nas contas rurais. Bom, quais as questões que eu coloco? Esse tipo de acesso se propõe a partir da sistema, a partir do sistema de salinização. Você pode passar esse aqui? Levanta questões acerca do que eu tenho chamado de cidadania hídrica, né? Quer dizer, o direito à água, me parece, precisa ser definido em termos de alguns aspectos importantes. Primeiro, quantidade de água que está sendo ofertada, qualidade da água e a regularidade do acesso da oferta de água. Bom, em relação a cada um desses aspectos, essas alternativas que foram propostas, que me parecem bastante importantes do ponto de vista de uma população historicamente, que tem historicamente negado o direito à água, claro que não ter sistema e não ter salinizador é pior. A minha questão é, ter sistema e ter sistema de salinização efetivamente garante o direito à água e a democratização do acesso à água nas populações rurais e semiáridas? Se a gente pensa do ponto de vista da quantidade, dos desafios relativos à qualidade da água que é ofertada por esses sistemas, particularmente nas cisternas, e também a regularidade do acesso, nós percebemos que há uma distância ainda em relação a isso, né? E principalmente o perigo de se definir o que eu tenho chamado de um duplo padrão de cidadania hídrica, né? Uma cidadania hídrica das populações urbanas, que opera com um tipo de quantidade, qualidade, regularidade particular a essas situações. Eu estou falando urbano aqui, principalmente as grandes cidades, eu pulei um pouco a parte dos pequenos municípios, por causa do tempo, e um padrão que se define como padrão de acesso à água nessas populações rurais. Quer dizer, é essa dupla cidadania que a gente defende, ou é preciso avançar no sentido da discussão do acesso à água nessas populações rurais aqui no semiárido, e que pese os avanços que essas políticas, esses programas realizaram. Eu participei por muito tempo de um desses programas, que era justamente o programa Água Doce, né? Como então desafiar isso? Me parece que um aspecto, é claro que isso não se cria magicamente, o fortalecimento dos movimentos sociais que lutam pela água na região. Esses movimentos são poucos ainda, desarticulados, né? E isso se expressa justamente na habilidade do conflito de água aqui no Nordeste, né? Quer dizer, há uma situação de enorme injustiça do ponto de vista do acesso, por outro lado, isso não refletiu ainda numa força dos movimentos sociais. E eu acho, e aí a minha questão é essa, justamente porque, criticamente, se pensou sempre o problema da água como um problema fundiário, né? E você não enfrenta, portanto, diretamente a água como uma questão dos movimentos, o que é muito diferente de outros países, inclusive da América Latina, que tem movimentos de água fortes, que estão organizados há bastante tempo. E para finalizar, então, uma discussão de qual é o papel do Estado neste processo de democratização da água. Então, aqui, eu particularmente vou assumir uma posição que nem é privatista, não é o mercado que vai resolver isso, mas eu também tenho problematizado bastante os discursos autonomistas, que são fortes nesses contextos de comunidades rurais. Quer dizer, a própria comunidade vai fazer a gestão da água. E eu me pergunto, será que os custos que são necessários, investimento, mas também para a gestão, é possível que a gente possa, as comunidades possam arcar com esses custos? Que tipo de democracia é essa? Principalmente pensando em termos de qualidade e regularidade do acesso, né? E me parece, portanto, que ainda que a gente possa achar muito interessante a ideia da autonomia, ela pode ser, no médio e longo prazo, na verdade, um empecilho à realização dessa democratização do acesso à água, ampliar a democratização do acesso à água. E, portanto, a gente precisa disputar no Estado que o Estado assuma essas funções e que as comunidades não sejam as únicas responsáveis
pela qualidade e quantidade de água que elas podem acessar. Bom, era um pouco isso. Obrigado. Tentei falar com você. Muito obrigado. Vamos passar. Você vai me tratar? Não, mas você quer. Não, por favor. Bom dia a todos. Aproveitando o tempo aqui do desconto para organizar o night, sou o professor Carlos Guardalo, da Universidade Federal do Pará. Sou geógrafo da Faculdade de Geografia e Cartografia, do Programa de Evolução de Geografia, paraense, belenense. Quero agradecer aqui o convite para o operário de participar desse evento. Eu tive a oportunidade de conhecê-los em São Paulo, no evento. Gostei muito, né? Encontrei os dois em outros lugares, no colégio. Encontrei no Ministério. Conhecer pessoalmente o Luiz Henrique, conheço a sua fotografia, a sua leitura. E vamos trazer aqui uma discussão mais no âmbito do nível amazônico, tá, gente? Para complementar e integrar o que tem dito agora, próximo, por favor. Na verdade, parece estranho fazer um evento dessa natureza, uma discussão sobre a crise da água na Amazônia brasileira, uma região de grande riqueza e grande disponibilidade. Esse é o tema mais pertinente ao cenário nordestino ou a várias metrópoles brasileiras e fora do Brasil. Mas não, na verdade, isso é um problema global, está em todos os lugares. O corroborado foi dito aqui, em outros trabalhos, inclusive organizações publicadas, mostra que essa crise que é sempre criada é uma crise construída, fabricada pelo mercado. E que já foi dito aqui, na verdade, a água só tem mais valor quando ela deixa de chegar na sua torneira. Ela é um bem muito mais caro, à medida que ela é mais escassa, próxima. Mas, na verdade, vocês vão ver que esse problema é o que eu chamo de um paradoxo da Amazônia. Agora à tarde, inclusive, vou apresentar na mesa a questão mais particular sobre esse tema. E aí, vários indicadores, vários dados mostram que a Amazônia brasileira, e olha que a Amazônia não é só brasileira, mas a região de maior riqueza hídrica de água doce disponível o ano todo, superficial, subterrânea e atmosférica. Mas por que essa população que vocês vão ouvir, às vezes, é que menos tem acessibilidade à água doce no Brasil? Menos ainda que o semiárido do Nordeste. Para isso, a gente vamos pesquisar vários dados do IBGE, do Estado da um quadro de alto você funciona da povo, do Instituto Trata Brasil, do Ato de Saneamento, que vão colaborar essas informações. Tá? Próximo, por favor. Você teve uma ideia? Segundo o Instituto Nacional Saneamento Básico, enquanto o Brasil subiu em 8 anos, de 64% a 78% da população atendida ligada à rede, quer dizer que a água chega todo dia, né? O pico de qualidade. A região norte subiu de 44% para 45% em 8 anos. 1% só de aumento. Isso mostra que na região da Isabel não é a região que tem água na nossa torneira. Isso aqui também eu só trabalho com mapas. Eu também na geografia, se não usar mapa, não usar esse caminho de direito. Esse é um mapa do IBGE, um dado da Política Nacional de Saneamento Básico, e mostra justamente que na região norte, na Amazônia brasileira, você tem regiões que têm a menor acessibilidade de água doce potável. Então, isso também é um problema seríssimo. E desde 2013, nós temos um grupo de pesquisa, o Gerdano, grupo de pesquisa da Fé das Águas. Nossa equipe com pós-graduado, temos até alguns colegas aqui, na cabeça, também lá do Pará, e a gente vem, eu vou virar um pavimento de uma palestra investigando essa questão do paradoxo na Amazônia. Por favor, próximo. Inclusive, eu finalizei recentemente uma pesquisa com o recurso do CNPq Universal, eu falo problema da região metropolitana do Belém, em 7 problemas, e agora eu vou submeter um outro projeto digital agora no Rio Universal. Comparando na realidade desde 6 municípios de Paraíso. 3 privatizados, três públicos, Ananindeua, Parauapebas e Santarém, 3 privatizados, que é Barra Carina, Curianópolis e Eldorado do Carajás. Mas se vocês verificaram, os dados oficiais mostram que a nossa região é que menos tem acesso à água doce tratada, disponível com qualidade o dia inteiro nas nossas torneiras. Próximo. Esse moço.
esse aqui é o dado de 2014, o dado do Sistema Nacional de Informação e Saneamento, que é da cidade, e esse, que já mostra justamente o quanto a região norte tinha um percentual bem abaixo dos demais regiões brasileiras. Ora, nós estamos abaixo do próprio Nordeste brasileiro, que é o que está na mídia, que está no cenário, que é a grande discussão sobre a crise da água. Então, será que a Amazônia está vivenciando sua crise hídrica também? Que crise é essa? Que crise é essa? Pronto, esse é que o colega da Globo está baseado com o seu mesmo material, né? Não disponibiliza. Na verdade, esses dados eles são obtidos junto às companhias de saneamento, sejam elas públicas ou privadas. Agora, a direção da COSAP abriu a caixa preta. Quando ela percebeu que estava na eminência de uma privatização, agora, finalmente, você vê a diretoria dessa companhia indo para um debate junto com os seus sindicalistas. Nunca antes na história desse país eu vi isso acontecer em companhias de saneamento que foram criadas. Inclusive, eu ia falar, era sobre planada, mas o tempo não me permitiu, mas você fez essa parte. Pagem, isso é um paradoxo. O maior investimento em saneamento no Brasil foi feito na ditadura militar. Não estou aqui elogiando. Não estou. E antes dele, o governo Vargas. Bem, mas eu, voltando aqui para os mapas, eu acho que fica mais didático para mostrar para vocês a figura da esquerda, o mapa dos dados de 2016, do dado de 2014, na figura direita, os dados de 2016, que saiu agora no relatório de 2018. E vocês percebam aí que os estados da região norte, maior disponibilidade hídrica, reguladora, superficial, subterrânea, atmosférica, o ano inteiro no mundo, eles são os estados que têm menores piores em desabastecimento. E o último lugar, eu estou no Amapá. Menos de 40% da população atendida no estado do Amapá. São os piores indicadores que estão no nosso vizinho Amapá. E o Pará, Rondônia e Acre, que melhorou um pouco agora, chegaram em torno de 40% a 60%. O Amazonas em torno de 70%, e Roraima é um caso excepcional, aparece aí nos índices acima de 70%, porque 90% da população de Roraima está na capital. Né? O ano municipal não reflete a realidade quando vai, porque isso aqui é um desatendimento urbano. Quando você vai pegar um total no estado, aí você. O urbano rural se tem essa desigualdade muito grande. Mas, olha só, presta bem atenção, aqui é ligado à rede. Está ligado à rede. É o que o colega da Globo falou. Isso não quer dizer que a água está chegando continuamente de boa qualidade. O governo de São Paulo e o Sabesco nunca reconheceram a interrupção do sistema, na grande crise de São Paulo, ou a falta. Mas por que a água não chegava para o lugar? Porque diminuía a vazão. Se diminuía a vazão, a água não chega para todos, é óbvio. Mas eles nunca reconheceram isso, porque a Sabesp, 49% dela é capital risco, vendia ações na Bolsa de Nova York, senão ia desvalorizar a empresa. Agora, pior, eu vou mostrar agora. Perdas. Olha que eu não vou falar sobre os donos. Se eu fosse falar sobre os donos aqui, eu não teria nem coragem de vir para cá. Teria vergonha de estar aqui presente. Esgoto é muito pior, Chega a 10, 12%. Mas eu acho que as técnicas mostram muitas fotos, o colega Avalia também encontraram muitas informações sobre isso. Perdas. Se praticamente a metade da população da Amazônia não tem acesso à água, essa metade que tem acesso à água, olha as perdas. Então, é certo que o Tocantins, que deu uma melhorada em Rondônia, que piorou toda quase todos os demais estados da região norte têm perdas que vão acima de 40, 50% da redistribuição. Isso é terrível. Isso é um dos piores dados. Essa pesquisa ela fala em investimento, ela fala em arrecadação. Tem várias variáveis que são trabalhadas. Nesse projeto agora que eu espero aprovar com a CPP, que é o CPP, nós vamos investigar pontualmente essas informações por esses 5 municípios. Mas essa é a realidade hoje na Amazônia. Essa é a realidade.
indicadores sobre saneamento, e eu estou trabalhando mais com água, o meu é pior ainda, são lastimáveis. São muito piores do que o próprio estado aqui do Nordeste do Brasil. Próximo. Os próprios dados do Ministério da Cidade, através do SMS, se você analisar, você vai ver também uma situação muito dramática. Vocês têm uma ideia, entre os 100 maiores municípios do país, os piores, no ranking de 100 maiores, os piores números de abastecimento estão na região norte. Tá? E sempre um destaque para o município de Ana de Deus, parado na região metropolitana de Belém, é o segundo maior do estado, está com pouco mais de 500 mil habitantes, onde nós estamos justamente com menos de 27% da população atendida por isso. Isso é drástico, pode mudar. No outro estudo também mais recente, isso é agora, em agosto de 2018, da ANEL 16, manter a Ana de Deus em Municipal Geral, porque você tem. Tem abastecimento urbano, todo o município integrado, pode mudar. Mas eu acho que mais básico mostrar que essa figura, essas duas figuras, que são o município que trata Brasil, com base em dados da universidade, e vou justamente aqui destacar aqui embaixo, lá em 2014 até 2016, você tem uma ideia: Rio Branco, Acre, Santarém, Amapá, Macapá, Amapá, Santarém, Pará. Macapá, Amapá, Portugal, Rondônia, Ana de Deus, Pará, são sempre em os últimos lugares no âmbito mundial, os municípios ligados à rede, a população ligada à rede. E agora, em 2016, Belém voltou para esse quadro. Então, isso tem se repetido, se tem uma ideia, desde 2009. Eu tenho acompanhado esse relatório desde 2009. Já lá está o segundo lugar em 2009. E sempre esses municípios têm aparecido. Eu posso disponibilizar depois essa informação, tá? Isso, inclusive, está saindo já pode poder ter fotos. Então, isso é muito ruim. Isso é muito ruim. Isso vai de encontro com a construção de cidadania de água. Isso coloca a ocupação excluída não só da terra, mas excluída da água. Isso é uma situação grave. Bem, agora eu mostrei o cenário real. Vamos falar agora embaixo da discussão, né? Quais são os problemas que a população vem enfrentando e a gente não tem saneamento? Não é coincidência, eu nem sabia que o colega aqui está posando, o Itaí está presente, mas desde o ano passado, o senhor me ajudou muito, está se comentando. Quando o governo Lula subiu, ele foi ao Banco Mundial, ele só, ao negociar, em vez de eu pagar a dívida do governo dos anteriores, eu posso pegar esse benefício de saneamento. Quando o Banco disse, não, faz o seguinte, pague a dívida e privatize os empresários de saneamento. Aí ele veio o Pacto 1, Pacto 2, e não gosto muito de dizer, falar sobre o grupo na história desse país, mas depois de muito tempo, depois do Planasa, através do Pacto 1, Pacto 2, veio dinheiro para investimento em saneamento. Veio dinheiro. Mas o colega me mostrou que nem todo esse dinheiro foi aplicado. Então, se hoje as companhias estaduais no Brasil investiram, melhoraram alguma coisa de saneamento, talvez apareça no próximo estudo, foi inclusive um pouco dinheiro utilizado no Pacto 1 e Pacto 2, certo? E mais recentemente, em algum momento fora até do golpista, ele condicionou ajudar a economia dos estados brasileiros, estavam falidos, e também do município, a privatização das suas empresas estatais, entre elas o setor saneamento. Então, o nosso governador, que é um estado híbrido, se tratava de um estado mais pobre do país, no IDEB agora estamos nos últimos lugares, está sendo pressionado e doido para privatizar a companhia de saneamento. Próximo. Tá? E eu tenho acompanhado os setores de abastecimento da companhia de saneamento. Estou fazendo isso agora, falar um método, é nacional. O nível de sucateamento desses equipamentos é terrível. Nível de sucateamento, grande parte do financiamento é muito alto. Os investimentos diminuíram muito. E por quê? O que está por trás disso? Por
que a opinião pública hoje, no meu estado, está muito contra a conferência da lei. Isso é intencional. É intencional. Acaba, entre aspas, tentando legitimar a ideia de privatização, porque a companhia não presta. Me dá muita vergonha quando eu vejo uma equipe subcontratada para um país saneamento, dono de uma cobre velha, uma visita da, a serviço da Causal, e a pessoa tem essa insadão e só para consertar, fazer uma, desculpa a expressão, uma guaripada, que se chama lá, uma gambiarra nas tripulações que estão há mais de 30, 40 ou até 100 anos, ou sem uma proteção eventual. Talvez será que se mata, próximo. E aí, ó, então o BNDES hoje, que agora apareceu dinheiro para reconstruir o Museu Nacional, ainda tem que ele está dizendo que já pegou o fogo, tem que fazer mais nada, certo? E agora está pegando dinheiro para consertar, e paga, né? A propriedade é o fogo, o Será do FRJ. Tem muito técnico, muito servidor, muito professor, segundo agora a Globo. Né? E o Ministério da Educação da Cultura. A culpa é da UFRJ. Mas essa é o ponto de investimento que a gente tem, ele condicionado à privatização. Pode chegar. Mas essa privatização já chegou na Amazônia. Né? Uma das empresas que nós estamos acompanhando, lá em Brianópolis, o sucesso Pará e o Brasil, é a BR Ambiental, que pertence a um grupo, sabe, está no site do grupo FEU, canadense, que é o maior grupo de infraestrutura e logística e saneamento do mundo hoje. E cada petróleo está vindo falando do segundo das águas há muito tempo. É, tem os engarrafadores, os quatro mais famosos, grandes grupos de engarrafadores de água no mundo. Vocês não conhecem, estou ouvindo falar, que é desde ele, da nova Coca-Cola e Pepsi-Cola. Há dois anos, vou fazer dois anos que eu tomei refrigerantes. Então, por que a Pepsi-Cola, Coca-Cola, Nestlé da Norte, investe tanto em água engarrafada, que vem os aquíferos? No mundo. Por que a Coca-Cola, que vende com os pavimentos de refrigerantes, está investindo em água? Bem, também tem a gente falando de São Paulo. Aí também, o cara ambiental já entrou, ele é maior país hoje no Brasil, na área de saneamento. E completaram, eles compraram o decreto ambiental no ano passado. Todo mundo sabe o que aconteceu com o decreto ambiental. Eles compraram. Então, o decreto ambiental entrar no ramo de saneamento, o negócio era muito bom. É bom lembrar que existem vários tipos de privatização, existem vários modelos. Existe o primeiro modelo que foi entregue pelo governo Fernando Cardoso. Foi literalmente a transferência, literalmente. E agora tiveram as empresas espanholas, francesas, e agora o segundo momento, que é a concessão. Tá? São concessões por 30 anos, ou mais 30, ou mais 30, ou mais 30, ou mais 30. E financiado, inclusive, governo Dilma, PPP, parceria público-privada. O nosso ex-ministro Palocci, que hoje está preso na Fazenda, que era prefeito de Ribeirão Preto, foram as mesmas prefeituras no Brasil, petistas, a privatizar o serviço de abastecimento de água. Então, a esquerda tem que refletir e assumir isso também. Certo? Não é só o neoliberalismo, os partidos de centro-direita. O próximo. E também, Marco Arena, eu inclusive acompanhei, monitorei esse processo, lá de Marco Arena, para a região metropolitana, é o grupo da empresa Água de São Francisco, que exerce o grupo AEGE. Que é um grupo de infraestrutura com capital de Singapura, que tem forte interesse, vou falar bem daqui a pouco, mas tem forte interesse no saneamento no Brasil. Estão lá em Barcarena, próximo. Manaus. Manaus é a primeira cidade na Amazônia brasileira a ter o seu sistema privatizado. É uma empresa espanhola. Depois, essa empresa não aguentou, todas as promessas dela não deram certo. E ela foi comprado por uma outra empresa, e agora em junho, o grupo AEGE comprou a Manaus Ambiental. É, Manaus Ambiental, e eu vou lembrar que 80% da população do estado de Amazonas está em Manaus. E aí vocês estão vendo, inclusive, ela já está em vários municípios, também no interior do Amazonas. Bem, aqui é o grupo
até ideia, né? Não sei se dá para ler direito, mas a missão é apresentar soluções de saneamento com excelência e segurança empresarial, contribuindo para a melhoria da qualidade de vida do público atendido. Todo mundo é o usuário. Né? Visão: ser reconhecida como a melhor companhia na viabilização e gestão de negócio de saneamento do Brasil. A melhor do Brasil, para mim, hoje. Né? Então, o que é que está por trás disso? Está por trás disso é o conflito horário. E se aqui são algumas fotos da minha cidade, da minha região metropolitana de Belém, da qual você tinha até alguns anos atrás a causampa dividida por serviço autônomo de água e esgoto, é que foi tentada privatizar várias vezes, tentada privatizar, e que depois o governo atual, o Senado, foi transferido para foi transferido para a Capitania do Estado. É bom lembrar que a ex-governadora petista, com o ex-prefeito, tentaram algumas vezes privatizar o serviço autônomo de água e esgoto, a governadora petista. Né? Certo? Mas aí o que você tem? Você tem hoje uma série de manifestações, você tem o Baldaço, né? Uma manifestação de moradores contra a falta de água. As mulheres de Belenense, da região metropolitana de Belém, hoje, estão dormindo de tarde. E trabalhando de madrugada para lavar louça, lavar roupa e limpar a casa, cuidar quando chega de madrugada. Tá? Pronto. Filas para pegar água em carro limpo, filas para buscar água em portos. Isso aqui é uma cena frequente, diária hoje, nos municípios, não só da região metropolitana de Belém, mas no nosso estado do Pará. E a população já está fechando ruas. Isso é muito. Então, já tem um nível de tensão, já um nível de conflito para disputar o acesso à água. Então, essa é uma cena hoje do século XXI na Amazônia brasileira, a disputa pelo acesso à água. E olha, se eu for falar de qualidade, a situação fica mais problemática. Então, esse é o plano. Gente, eu estou notando aqui tudo, já vou finalizar. Século XXI, agora eu vou mostrar para vocês vão ver se tem alguma diferença, vou falar do século XVIII e XIX. Essas figuras aqui, você tem uma série de figuras na internet, mas felizmente não tem fontes, mas essas figuras estão numa dissertação de mestrado de uma colega nossa lá do Rio Grande do Sul, fez um trabalho de mestrado sobre canelas brasileiras, esqueci o nome da região. São os aguadeiros de água no Brasil, que na verdade foi no mundo inteiro, no século XVII, XVIII, fundamentalmente, século XIX, Brasil Império, Brasil Colônia, a figura dos aguadeiros de água. Comerciantes, capitalistas portugueses, a maioria deles, os ingleses, norte-americanos, holandeses, se apropriavam das bicas públicas, dos chafarizes públicos e vendiam a água do povo para o povo. Porque os prédios públicos, a elite, a nobreza, o império, tinham água de boa qualidade. Na grande parte da população, ou tinha que comprar água, ou mandar os seus escravos, no colégio, pegarem filas, semelhantes àquelas que vocês viram agora, e brigando, filas, aqui é fila de escravos, para os escravos para levar para o senhorio. Volta lá, só para voltar. Olha minhas filas. E muitas vezes sai briga nessas filas. Então, o século XXI, olha o seguinte, não está nada diferente do século XVIII, século XIX, século XVII. É uma cara de 1820 que eu tenho uma ideia. Então, a história diz que ela é cruel, porque ela é verdadeira. Por mais que diga, até eu fiquei sabendo que teve uma candidata a presidente que era de São Paulo. Não houve voto. Disse só ao vivo, numa emissora de televisão. Só perdeu o voto na hora. Perdeu. Mas a história emplacava. Houve voto, a crise, a conflito. Essa crise da água, ela é construída, ela é artificial. No sentido de que ela tem que gerar riqueza para o capital e sofrimento para nós, cidadãos. Muito obrigado.
Enfim, nós tivemos três características que foram diferentes. Mas qual a perspectiva do futuro que você vê agora? Vamos fechar esse primeiro ciclo, depois, se tiver mais alguma pergunta, a gente vai considerar se a gente vai ter tempo para isso ou não. Vou propor uma ordem de falas aqui em função das pessoas que foram mencionadas aqui. Primeiro, vou propor que eles ali, depois Esther, depois Bordado e, finalmente, você vai finalizar, tá bom? Vou tentar responder rápido, eu sei que o horário. Bom, uma coisa importante, eu acho, é pensar o seguinte: talvez uma das dimensões que mais explicita o padrão de desigualdade no Brasil é o acesso à água. O que é, torna mais surpreendente ainda o fato de que essa não se torna uma questão pública com a dimensão que ela realmente merece. Né? Quando a gente pensa nas comunidades das periferias urbanas, rurais aqui do Nordeste e das outras regiões, no Norte, é uma expressão material, visível, palpável da desigualdade no Brasil. Bom, por que que isso não se conforme aos movimentos sociais? Eu acho que a resposta a essa questão é muito complexa. Eu tenho indicado, a partir do lugar que eu ocupo, que é o mundo acadêmico, no Brasil, o mundo acadêmico tem pouco tematizado essa questão. Né? Na sociologia em particular, as questões ambientais e as questões de acesso à água são muito periféricas do ponto de vista dos interesses. Certos movimentos de esquerda no Brasil também não têm pautado isso de uma maneira muito explícita. Né? Então, eu acho que é preciso, e também porque muito se fala, aí a minha tese, que é também só nossa região, porque é um problema de falta. Nós temos que construir a água como um problema distributivo. Quando a gente incorporar mais esse discurso, talvez a gente colabore de alguma maneira para que esses movimentos possam emergir. E não é que os conflitos não existam, existem. Mas são, no geral, um pouco invisibilizados, têm uma visibilidade muito mais local. Bom, em relação à desalinização, quando eu vou falar de tudo, só para. Quando o Água Doce começou em 2003, 2004, havia aqui no Nordeste 2 mil salinizadores implantados. Eles eram implantados e deixavam lá nas comunidades tomarem conta. Desses 2 mil, 95% estavam parados ou nunca haviam funcionado. Quer dizer, era uma tragédia do ponto de vista de investimento, de recurso para a água e do ponto de vista da eficácia. Nesses últimos anos, e eu participei por uns 10 anos da implementação desse programa, foi um esforço no sentido de mudar a percepção do que é essa tecnologia e quais são as dificuldades para gerir essa tecnologia. Até porque não havia experiência mundial. Quer dizer, salinização tem grande experiência. Mas aí, um programa que tem essa ação muito. Quer dizer, planta de salinização. Normalmente você tem um bom plano, grandes plantas de salinização. E aqui, a ideia de implantar pequenos sistemas atendendo um pequeno número de pessoas, isso não tem experiência. E em relação a isso, quando o Ministério do Meio Ambiente procurou a ideia de que as comunidades fizessem a gestão autonomamente, eu combati isso muito duramente e começamos a construir, então, o que a gente chamou de sistema de gestão participativa envolvendo o Estado e a comunidade, ainda que o ideal fosse que o Estado ofertasse esse serviço, né? Que fizesse a gestão, porque as dificuldades são muitas. Se alguém quiser conversar um pouco mais sobre isso, a gente pode falar depois, no intervalo, no almoço, porque as questões são muitas. Mas o ponto principal é qualidade, quantidade, regularidade, como o sistema de salinização enfrenta esse tipo de desafio. E aí, na verdade, a questão não se resume ao sobre o espaço. Nós temos uma larga história no Brasil de participação planejada, ou seja, planejamento para que planeja as formas de
do planejamento, né? E, por exemplo, tem a Rio. Mas a Rio não é a mesma coisa que está disponível na prefeitura para o público consumir. O único problema é que fica na prefeitura, mas o Zé Mané que está cuidando do é a Rio, na portaria da prefeitura, não deixa ninguém pegar o EAM e só pode partir do seu prefeito. Então vai depender muito de quem está no poder. E vai depender muito da organização da população. O problema é que, em que 5 anos de valia do Estado novo? Um prédio interduído. 25 anos de ditadura militar. Todo mundo fala que acabou em 84, também acabou em 89, só quando saiu o Sarney. Ele está por aí, né? Então, a questão toda é que você tem uma população que não tem uma consciência cívica, cidadã, como a gente não tem. Você tem um clientelismo. Clientelismo. As pessoas não são cidadãs, elas são consumidoras, elas são clientes. Então, a importância do comitê de Brasil, respeito da sua integridade, está. E que determinados lugares onde surgem os conflitos são organizados por comitê de mafia que vem de baixo para cima. E muitas vezes você tem um comitê de mafia organizado de cima para baixo, é muito visível. Mas as formas de representação e de participação também são oficiadas. E são pessoas de bem, independente da sociedade civil. Eu passei muito bem, tem que ser uma pessoa de bem. Chegar com uma pessoa de mão. Então, a questão toda é que quando vem de cima para baixo, determinadas pessoas são convidadas. Ultimamente eu tenho sido convidada. A questão é que quando vai de baixo para cima, né? É quando você tem uma organização social que se mobiliza em nome da questão da mafia, isso é fundamental. É um processo de conscientização científica. Isso eu consigo ver em Minas Gerais. Porque Minas Gerais, mesmo no Pará, eu tive um evento no Pará, no celular, tinha um pessoal que estava sendo atingido pela mineradora por conta da água. E tem uma coisa numa ilha onde descobriu o ouro. Tem aquele ouro na UFA que é um prefeito, eu vi um prefeito lá de chapéu de cowboy. Ele foi um absurdo, invadiu uma universidade, invadiu um seminário. E estava falando contra a questão da mineração. E em Minas Gerais, a questão da mineração é terrível, porque contamina o solo. Não só o solo, é pífero. E a Vale da contrapartida, mas ela dá contrapartida para os grupos sociais que têm mais dinheiro, que são afetados. Agora, nas populações mais pobres, agricultores ou pequenas vilas, esses são muito prejudicados, têm casos de vilas que estão completamente sem água. Aí se mobilizaram. Aí o que foi importante não foram nem os comitês de mafia, foram os subcomitês de mafia que foram criados para atuar dentro dos comitês de mafia e que conseguiram algumas vitórias muito importantes com relação às mineradoras. Isso que eu disse, era uma questão de que é um jogo de interesses e é um conflito social que abre com diferentes escalas. Porque a mineradora que está aparecendo ali, ela é articulada globalmente. Primeiramente, ao colega lá do Pernambuco, tanto o IBGE, a Pesquisa Nacional de Saneamento Básico, como o Ministério da Cidade, em relação ao abastecimento de água, desde o outro também, trabalha basicamente com acesso à rede, dada rede, vazão, que é um dado que eles estão acompanhando, não é um ferimento de boa qualidade, esgoto também, coleta, emissão, tratamento. E investimento. Eles não têm índices que avaliam a qualidade dos serviços. Então, eu identifiquei esses índices que estão um pouco mais variados nesse sentido. Por outro
são qualitativas, né, com o seu consumidor, com o seu público. Qual o índice de eficiência? Né, custou muito, pouco? Parece essas empresas de energia, de telefonia, né? Você paga um serviço e leva um carro recentemente para a revisão. Quando eu saí de lá, eu preenchi a questionária, quando cheguei em casa, me ligaram, fazendo as mesmas perguntas. Nós não temos isso ainda no setor saneamento público. Então, o que nós fizemos na nossa última pesquisa? Nós fomos à imprensa oficial. A minha orientada, o Francisco Pepe, ficou 2 anos levantando da imprensa paraense tudo que era notificado sobre problemas de água do Belém. Aí nós identificamos por interrupção do serviço, aumentar a qualidade da água e a questão das manifestações. Nós agrupamos essas 3 categorias da água. O resultado foi muito interessante. Aí o resultado é o nosso relatório. O nível de interrupções era o maior de todos. O grande problema era interrupções. O problema ficava 2, 3 dias, até uma semana sem água. Sobre qualidade, não era muito, porque isso não dá para o usuário, o público dele só vê pela cor da água, pelo gosto. Agora, as manifestações começaram a crescer. Eu pensei em empoderamento, que nós falamos todo hoje, e maior das mulheres, maior da mulher, porque quem mais fica é o tempo, lavando, saguando, cozinhando, são as mulheres. As mulheres da terceira idade. A terceira idade, porque quando os filhos acordam, a água já está tudo pronto. Quando ele vai arrumado, vão para lavar, já a comida feita. Então, esse empoderamento hoje é maior, cada vez maior. São as mulheres que estão indo fechar as ruas, bater panela, bater balde, são coxinhas, tá? Não é a classe média, é a classe pobre, e vai fechando rua, né? Então, isso tem que estar acompanhando. E toda vez que tem um problema nessa natureza, eu mando minha equipe atrás, vou acompanhar ou registrar. Isso é um fato. Já um colega lá de Belém, que é nosso colega de sanitários também, ambiental, nós temos lideranças de um foco destacado, que é o colega aqui da área de saneamento, mas eu tenho uma crítica a vocês. Vocês vão brigar com ele. Tá? Qual é a crítica? É que a atuação, eu falo pela nossa companhia, tá? Ela ficou fechada em uma briga interna com vocês da diretoria durante anos. A gente conseguiu dar uma informação na atuação, mas não dava. Eu já fui várias vezes lá, eles pediram uma informação para o engenheiro que estava no computador dele. Eu vi no computador dele, não pode, tem que fazer um ofício, tá? Como também já fui sindicado, fizeram o mesmo comigo. Tá? Então, a informação existe, mas ela não é publicizada. Por quê? Tá? Mas eu acho que esse é o momento. Se nós nos juntarmos, nós nos brigarmos com o governo, hoje, eles vão mais de um ano começar a atuação. Tá? E o discurso de eficiência, que a gente vai avaliar agora, ela tem um preço. Agora, vou defender um pouco. Depois de muitos anos, até agora, um pequeno aumento também na tarifa de água, né? Você pode falar sobre isso. 8 anos. Então, realmente, ali eu vou concordar. A água não chega de graça nas nossas torneiras. Tá? Mas é isso, eu estou aberto à disposição de uma discussão. Obrigado. Bem, qual é a perspectiva de futuro para o saneamento do chão? Perspectiva a curto prazo, só que são 3. Com relação a médio prazo, se o CNPq aprovar, vamos fazer a primeira pesquisa no estado do Pará, também da Amazônia, estudo comparativo sério entre serviços da Convenção do Saneamento, serviços do serviço autonomizado do outro, lá em Parapé, que é o município mais rico do Pará, qual é o trabalho, com 3 municípios privados. Tá? Então, essa é a primeira vez que a gente vai fazer um estudo de uma forma séria para ver os avanços e retrocessos. Bem, a nossa perspectiva, principalmente.
tipo, e aí isso não é novidade para ninguém, e o problema das nossas companhias estaduais de gestão. E principalmente a nossa de saneamento, ela não tem gestão. Nós já tivemos uma série de atrocidades cometidas pelo governo do Estado. Uma delas é que a empresa ficou 8 anos sem poder implementar reajuste nas suas tarifas. Subia o custo da energia, subia o custo do produto químico, subia o custo da mão de obra, mas o serviço continuou por 8 anos congelado. Em 2016, nós tivemos um reajuste de 20%. Em 2017, o governo implementou 34%. E esse ano, agora de 2018, eles querem 45% de reajuste. Rapidamente tentar recompor a caída que foi congelada durante 8 anos. E a população ela não consegue assimilar todo esse impacto da inflação, desse custo da tarifa tão pouco tempo. E aí, nós evidente é que o governo está trabalhando para atualizar o valor da tarifa por vista da questão da privatização. O empresário, quando chegar, ele não quer saber de ter prejuízo, quer saber de ter lucro. E o grande problema é que a única cidade de todo o sistema da COSAN, que atua em 56 municípios, a única que é lucrativa é Belém. Todos os outros 54 municípios são totalmente deficitários. Tem um município que o que arrecada não cobre o custo nem da mão de obra. E aí vem a questão do sucateamento, equipamentos super obsoletos. Nós ainda temos, em grande parte do município, redes de cimento amianto, e já estão banidos, mas a COSAN ainda continua a utilizar essas redes. E agora, o governo do Estado fechou um contrato com a empresa privada para a questão da substituição, a venda de ativos da empresa. A empresa privada, em 3 anos, vai investir 300 milhões, mas a empresa vai pagar em 29 anos 4 milhões e meio, 3 milhões e meio de reais ao longo de 29 anos, então um total de quase 2 milhões ao longo desse período. Esse investimento que vai fazer vai substituir toda a rede de troca de hidroelétrica em 2 áreas aqui nessa cidade. E aí o contrato prevê que, antes da COSAN pagar qualquer outro fornecedor, funcionário, energia elétrica ou produto químico, tem que pagar o valor da empresa privada pela prestação de serviço. E a grande dificuldade que nós temos nisso é a questão da fiscalização por parte da empresa. Não existe fiscalização. Obras são feitas e recursos do PAC vieram para a empresa. Nós temos em todo o estado que nós acompanhamos isso, uma infinidade de obras que não foram concluídas adequadamente. Nós temos em Santarém um reservatório que foi construído para 10 milhões de litros de água, e o reservatório também contém de uma rachadura no fundo de um pau de comprimento. E aí, nenhuma gota de água até hoje foi implementada e nada aconteceu. Com a empresa que fez a obra, com a fiscalização, talvez com o representante da Caixa Econômica que disse que teve a averbação que a obra estava concluída e, portanto, já foi paga e o prejuízo ficou perdido. Fora outras situações que a gente tem. Então, eu vejo muita preocupação e agora, de um ingrediente maior, que é a questão da terceirização das atividades turísticas. Esse, para nós, vai ser o grande problema que nós, os voluntários de todo o país, vamos enfrentar na questão do setor de saneamento e na questão do setor de energia. Porque nós estamos vendo o crescimento da mão de obra terceirizada dentro do nosso setor. E nós trabalhamos com produtos que vida é vida para a população. E qualquer erro que pode ser fatal, uma dosagem errada na adição de produtos químicos pode levar a problemas de saúde da população. E para conhecimento conjunto do todo, a COSAMPA raramente ela realiza análise.
cidade que vai começar com a população. Infelizmente, isso é uma realidade muito importante. Belém, quase com efeito, se você vê no laboratório, é uma salinha que tem um químico, e aí não tem praticamente os equipamentos necessários para fazer toda uma análise de se respeito da qualidade da água que é distribuída em todos os pontos da cidade. No interior, pior, porque não existe laboratório, não existe profissionais para fazer esse tipo de serviço lá. E as informações deveriam estar disponibilizadas nas faturas, infelizmente, não vem na fatura. Nós denunciamos o Ministério Público, mas infelizmente o Ministério Público é quem vem com esse tipo de situação. Assim como a adição de produtos químicos. Tem os municípios que a Cozana não utiliza nenhum tipo de produto químico de tratamento de água. Como ela é captada, ela é distribuída na população. E em alguns municípios, ela é puxada diretamente do rio, distribuída para a população, sem qualquer tipo de tratamento. Então, essa é uma realidade que a gente convive. E aí, o grande interesse do município de querer sair do controle da empresa estadual, porque ela não oferece a medida, a condição e a qualidade para a prestação de um serviço que deveria ser adequado à população. Agora, nós tivemos bons exemplos de gestão pública. E um exemplo é da Lata Região Norte, no caso de Rondônia, no período de 2000 a 2010, uma gestão compartilhada. A empresa falida, os trabalhadores assumiram a gestão da empresa e conseguiram reverter a situação. Depois de 2010, a empresa prosperando, o governo acabou com a parceria e aí voltou de novo a questão da gestão de comunicações políticas. E aí a empresa está no declínio hoje, ela está praticamente extinta, aí houve toda uma reviravolta no processo, e aí conseguiram manter o governador saindo para se candidatar agora ao senador, e aí o que assumiu revogou o decreto e ele assistiu a companhia de saneamento para o governo. Então, algumas situações dessa, e o grande desafio que nós vamos ter é a gerência política dentro das nossas companhias de saneamento. Infelizmente é isso. Nós já tivemos gerente da Cozana do Peixeiro, açougueiro, advogados, presidentes da empresa, e junto com os presidentes que passaram pela empresa, advogados. E aí nós somos totalmente contrários a isso, porque é uma companhia de saneamento que tinha que ser administrada pelo engenheiro sanitarista. Alguém que gostaria, não uma outra área que não conhece a realidade que nós convivemos, porque lidar com o saneamento não é para qualquer um. E aí, esse é o desafio que está colocado para a gente, e nós vamos continuar na luta contra os desmandos que nós vemos dentro da nossa companhia. O mau uso do dinheiro, a questão do envelhecimento de alguns, que depende da grande maioria da população, porque nós temos o compromisso de levar o saneamento de qualidade da população, porque a população paga por esse serviço. Mas, independente, o serviço é tão ruim que o que a Cozana produz, ela produz 100 litros de água, 70 litros ela perde. Esse é o dado real que nós temos hoje na companhia. Vamos juntos. E apenas 30% é quase 20% desse montante aí, a empresa não consegue arrecadar. Hoje, ela tem quase R$1 bilhão para receber de consumidores, a inadimplência é de 60%. Então, há um desequilíbrio nas contas da empresa e por conta disso, isso é uma realidade em toda a região norte, em toda a parte da região norte. E precisa ser evoluído muito na questão da gestão séria, que venham realmente para mostrar que as empresas já são viáveis, porque é um protocolo único. Não tem duas empresas, três empresas que prestam o mesmo serviço. Ao contrário da água mineral, a gente vê aí uma imensidão de empresas prestando serviços que não são águas minerais. Mas, no caso do saneamento das empresas estaduais, aí é muito complicado nós tratarmos dessa questão assim, que tão pouco tempo que nós temos para dissertar sobre esse tema, que ele é importantíssimo. E aí, duas questões que eu também finalizaria na minha fala. O mercado da água agora, uma proposta de taxa
Isso é outra preocupação que é um bem natural, não só da população brasileira, da população argentina, da população uruguaia, da população paraguaia, dos quatro países, e o governo está querendo, e aí já tem nome sobre nome dos interessados nessa aquisição. Para colocar no leilão também o apuro pelo site. O sistema agrícola maior do mundo, com uma capacidade para abastecer a população do planeta durante 250 anos do governo planeta. Então, tem essa possibilidade aí, e no futuro bem próximo, nós não teremos acesso a esse recurso. E sem o acesso à água, não há vida para a população. Vamos então encerrar a mesa e agradeço a participação de